Olá, amores, tudo beleza com vocês? Kennedy aqui. Sejam todos bem-vindos a mais uma live do canal. Hoje a gente vai conversar tudo, primeiro sem spoilers e depois com spoilers da série La Pluie, né, Brasil? Ou A Chuva em português, do novo Boys Love do Title, né, gente? Pra quem tá se perguntando onde viu esse rotinho muito bonito e muito fofo, Brasil, foi em Remember Me, né? e mais recentemente em Future, né, ele era o nosso antagonista lá, e bom, finalmente o Taito tem uma oportunidade de protagonizar um BL, gente, e demonstrar todo o talento imenso que ele tem, ele é um ator muito bom, e assim, já nos dois primeiros episódios a gente já consegue ver isso transparecendo em tela, né, a atuação dele é muito boa, o eu acho que o Taito, ele tem uns olhos muito magnético e vai misturando com as expressões faciais que ele faz. E, cara, eu acho ele um ator muito bom. E tem outro ator muito interessante na série aqui também, que é o Suar, né, gente? O Suar, ele fez You Are My Sky, né? Tem lives de You Are My Sky aqui no canal pra quem quiser. É, saber a minha opinião sobre a série, né? E lá em O A Mais o Suá já tinha entregado uma atuação muito boa, né? Mas aqui em La Pluie, Brasil, a atuação dele tá, assim, muito melhor. Tá, tipo, muito brilhante mesmo. Eu tô bastante impressionado com as atuações nessa série, gente. Eu vou falar as atuações gerais mesmo. Os pais dos meninos eu achei muito bom. O ator que faz o Pat, gente, ele fez a tá? Ele tava no núcleo do fantasma. Lá em Adé... Lá em Destiny, gente, ele tinha entregado um bom trabalho, mas eu acredito que é aqui em La Pluie que a gente vai poder ver é, mais do trabalho dele, né, e por enquanto o Pat é uma incógnita para a gente, né, já que ele é uma incógnita para o Tai, né, a série está no ponto de vista do Tai por enquanto, portanto a gente ainda não tem muita propriedade para comentar do Pat ou das habilidades de atuações dele, ainda não teve cenas que exija muito dele, né, gente, como já aconteceu com o Tai, por exemplo, né, o Tai vem todo com aquele passado bastante é denso, né? Um passado bastante difícil com a separação dos pais. Eu sei que muita gente tá achando o Tai insuportável com esse negócio da separação. Mas eu vou explicar para vocês o porquê que ele tá agindo dessa forma e porquê que eu entendo que ele tá agindo dessa forma. Embora eu não concorde, gente, mas eu acho que é muito aquela coisa. Você tem que se colocar no lugar do personagem para tentar entender e compreender por que ele tá se sentindo daquela forma, né? Bom, o é, que, que vocês acharam de La Pluie Brasil? Vocês gostaram? Cara. Estou bastante ansioso pro próximo episódio, a série já me fisgou. É, pretendo cobrir ela todo sábado com vocês. Todo domingo, na verdade, né, gente? Sábado é All Sky. Eu vou tentar cobrir a série todo domingo com vocês. Vanessa Matos, bem-vinda à Máfia dos Diabinhos, muito obrigado por se tornar membro do canal. Aproveita ali os benefícios de ter vídeos antecipados. A review do episódio 10 de Love Syndrome já está disponível para os membros do canal. Aproveite também as lives exclusivas que a gente está comentando de The Promise. Tá? Provavelmente a próxima live deve acontecer após o episódio 9 de The Promise. Vou deixando o The Promise acumular um pouquinho, gente, porque sinceramente eu tô um pouco decepcionado com The Promise, mas eu vou falar isso com os membros depois, tá? Enfim. Bom, é, vamos falar então de La Pluie sem spoilers, né, Brasil? Eu vou destacar a história da série, depois a gente fala um pouquinho mais da produção, atuação, química. E aí a gente mergulha nos spoilers do primeiro episódio. E em paralelo, eu vou comentando mais com vocês, né? Então, vamos lá. É, falando um pouquinho da história de Le que ela é bem interessante meus amores ela gira em torno de duas pessoas que provavelmente é o destino uma da outra né que eles são almas gêmeas é no mundo de Le Pluie Brasil é, algumas pessoas têm uma condição rara que é chamada de Perda auditiva neurosensorial súbita. Basicamente, meus amores, quando chove, essas pessoas que estão acometidas por essa condição não escutam mais. Elas ficam temporariamente surdas, apenas conseguem escutar os barulhos vindo da sua alma gêmea, gente. Ou seja, se sua alma gêmea estiver falando, você consegue escutar ela. Se sua alma gêmea estiver escutando uma música, você consegue escutar a música que a sua alma gêmea está escutando. Você consegue escutar todos os barulhos que a sua alma gêmea, Está produzindo o Brasil. E isso é um detalhe muito importante para o que aconteceu no episódio 2, que eu sei que vocês estão loucos. A gente vai teorizar daqui a pouco, tá? Bom. E aí, gente, a, a nossa história gira em torno do Tai. Ele é um colunista de uma revista que não acredita mais na questão da alma gêmea, apesar dele ser acometido por essa condição, por conta da separação dos pais dele. A gente vê que, para o Tai, cara, os pais dele era aquele relacionamento exemplo, entendeu? Ele achou que os pais dele ficariam juntos pelo resto da vida dele, mas vem a vida e dá uma rasteira na gente de vez em quando, né, gente? E no caso do Tai aqui, é. Ele tinha o relacionamento dos pais dele como um exemplo, né? E ele tomou um banho de água fria gigantesco aqui quando os pais anunciam a separação. E isso faz com que ele não acredite mais nessa questão da alma gêmea. E isso fez com que ele ignore a sua alma gêmea durante dois anos, Brasil. A sua alma gêmea sempre tenta conversar com ele. O Thais se finge de surdo. Ele ignora, tá bom? Do outro lado, meus amores, a gente tem o nosso outro protagonista aqui, que é o Pati, que é um médico veterinário, que a gente não tem muitas é, informações sobre ele, gente. Como eu falei, ele é uma incógnita para o o Tai, então, ele é uma incógnita pra gente também. O Pat parece ser um personagem bem interessante, eu tô ansioso para saber mais sobre ele. Eu fui atrás de sinopse, gente, não tem muita coisa não. Então, a única coisa que eu vou comentar do Pat aqui é que ele parece ser um cara muito charmoso e ele é muito bonito, gente. Além disso, ele é bastante estiloso, gente. Eu amei as roupas do Pat, não sei vocês. E aí, meus amores, a gente também tem o que parece ser que vai ser o nosso casal secundário aqui, que é o Tian, que é o irmão mais novo do Tai, que é interpretado pelo Suar, e a gente também tem é, que parece que vai ter um Enemy to lover ali com um estudante do mesmo curso que ele, né, o Chen faz faculdade de cinema, que seria o Long Fong. Só que reverá voltas, parece que vai acontecer nessa história e talvez é, alma gêmea não seja o suficiente para ser o amor da sua vida. Talvez a sua alma gêmea possa não ser o seu destino. Talvez você deva desafiar o seu destino. E aí, o que que vai acontecer? Bom, em relação à história da série sem spoilers é isso que eu posso comentar, tá bom? Na hora que eu for entrar nas reviews dos episódios, eu vou é, detalhar melhor a história para vocês. E agora eu quero falar um pouquinho da parte técnica, então eu vou pra, pra foto, né? E eu vou é, detalhando um pouco mais o meu roteiro para vocês aqui, gente. Muito boa noite a todo mundo que tá chegando. Não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal que ajuda bastante. Lembrando que a live vai ficar gravada. Você que tá vendo depois, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal que ajuda pra caramba. O super Superchat está ativado, Brasil. Assim como tá na tela, quem puder, qualquer valor é muito mais que bem-vindo, meus amores. E ajuda demais, Brasil. Então, quem puder, por favor, mande. Um superchat, mande uma mensagem aí, gente, porque na hora que você mandar o superchat, digite alguma coisa para o Kennedy, beleza? Eu adoro ler os comentários de vocês e vamos lá então, para a gente falar um pouco mais da parte técnica da série que está muito boa. Vamos lá. Deixa eu colocar vocês na tela para mim um segundinho. Espera deixa eu ajeitar vocês aqui para mim. Pronto, gente, eu ando colhendo feedback é, de vocês nas lives, né, as lives estão se tornando muito frequentes aqui no BL Maníacos, então eu tô de olho no feedback de vocês, tanto se vocês querem que eu comente um determinado BL, é, eu vejo eu algumas pessoas falando que eu tô fazendo live demais e tal, gente, mas é porque é a forma que eu encontrei de conseguir cobrir o máximo de BL que eu consegui, tá bom? Então as lives, gente, elas são muito mais rápidas, tá? Por, por exemplo, um, um vídeo, gente, de review, eu é, levo muito tempo para fazer. É escrever roteiro, é gravar, é editar e é editar demora muito, gente. Parece que não, mas demora. O que mais demora, gente, na produção de um vídeo, pelo menos um vídeo meu, é a edição. A edição demora muito, né? Porque vocês sabem como que eu sou, né, gente? Então, é, as lives é uma ótima maneira que, que é, de eu conseguir cobrir o máximo de BL possível, né? E eu fico feliz que vocês estão curtindo as lives, tá? Muito obrigado pelo feedback. E eu vou tentando aprimorando aí, melhorando o máximo que eu conseguir. Eu tô vendo algumas pessoas comentando que não não curtem muito quando eu não apareço na tela, né? E eu tô tentando talvez achar uma maneira de me colocar na tela juntamente com as fotos. O problema, gente, é que eu Muitas vezes vou ler o meu roteiro, né? Porque eu faço um roteiro antes da live, né? E eu tenho que ler aqui o que eu escrevi. E aí eu não gosto de ficar assim, ó. Sabe? As fotos impedem que vocês vejam. Eu tô olhando para baixo o meu roteiro. É minha colinha, gente. Eu faço roteiro para as lives, não é segredo pra ninguém. Quando eu não faço o roteiro, gente, eu aviso vocês, tá? Acho que dá, dá pra ver meu roteiro aqui, né? É, tá um roteirinho considerável, mas enfim. Então é... eu acho que fica muito melhor para vocês e muito mais menos estranho, né, do que ficar olhando para baixo, né? Se eu colocar minha câmera aqui e ficar olhando para baixo para checar meu roteiro. Então, eu, Kennedy, acho que assim é melhor. As, só as fotos mesmo, eu coloco vocês aqui do lado para mim, né? Eu acompanho os comentários de vocês. Vocês conseguem acompanhar os comentários de vocês aí no YouTube ao vivo, né? E Mônica Beatriz, seja bem-vinda a Viciadas em Boys Love. Muito obrigado por se tornar membro do canal, anjinho. Aproveite aí o benefício de ter vídeos antecipados, tá bom? A review de Love Syndrome, que vai sair amanhã para todo mundo, já tá disponível para os membros, tá? Adoro suas lives e vídeos. Obrigado pelo empenho. Muito obrigado, Mônica. Obrigado, viu? E bom, gente, é, eu vou tentar. Incluir Step by Step e Lapluir no meu planejamento, tá? Então, step by step provavelmente na terça-feira, Lapluir fica no domingo mesmo. Eu ainda não assisti pois pensei que era série de fantasia, eu não curto. Vou assistir a live e fundi. Vou assistir a live e eu gosto de spoilers. Não entendi o resto do seu comentário, Luciano, mas muito obrigado por comentar. <laughs> Isso é um roteiro ou um livro, Kennedy? O Kennedy escreve pra cacete, né? Kennedy, faz o que for melhor pra você. Já tá aí nos, nos entretendo e o povo ainda reclama. Afi, eu entendo as pessoas que, que falam. Eu super entendo, gente. Acho que todo mundo é livre pra expressar a sua opinião. E o, eu colho, e o feedback é importante pra mim. É, step, step by step é na segunda, né, gente? Então eu acho que a gente ficaria com ela na terça, tá? Gente. Então. Tá acabando, né? Love Syndrome já tá acabando, mas provavelmente a gente tem a versão Uncut, então a gente vai ficar com as versões Uncut, deve ser vídeos mais curtos, né? Mas enfim, eu ainda vou decidir o que, que eu vou fazer, gente. Eu tô na dúvida com Love Syndrome, mas vou focar aqui em Lapluie e aí a gente vai conversando sobre as coisas no decorrer da semana. O feedback da live de Step by Step foi bem legal, então eu pretendo sim prosseguir. É, lançar um comentário toda semana do episódio de Step by Step para vocês. E de La Plouy, também tô de olho no feedback. Se vocês curtirem, eu vou lançar um comentário aqui toda semana do episódio. Eu totalmente vou assistir essa série. Eu acho que ela tem potencial de ser uma das melhores do ano, talvez a melhor do ano. Então, gente, essa série aqui, como eu coloquei é no meu título ela me impressionou muito cara por tudo a qualidade técnica a atuação química o roteiro a história ela é um boys love de fantasia né gente mas é um boys love de fantasia muito mais parecido com o nosso mundo real né a gente não tem tantos elementos dos fantasiosos como por exemplo de um Tamed tá que é um, um, um... Um bromance da China de fantasia, né? Deu um tama de Brasil, foi o, o exemplo que mais veio na minha cabeça aqui, porque é o que tem lá o Wei Yuxian tocando a flauta, ressuscitando os mortos, e o pessoal voando ali nas espadas e tal. Eu acho que vocês conseguiram entender o exemplo, tá? E sim, gente, quem quiser me criticar, critica, mas pra mim, Deu um tama de é um bromance, tá? Não é um BL. BL é Mondanzushi, né? De. É, The Grand Master of The Monique Cultivation, né, gente? A Novel, que tem todas as cenas BL comentadas aqui no canal, inclusive, tá? Bem, vamos falar então da parte técnica de Lapluie Brasil. É, cara, a química, para mim, ela tá muito boa, tanto do casal principal quanto do casal secundário. Eu acredito que a gente vai. E muito mais cenas de aproximações, de troca de olhares e tal entre o casal principal, né? Os dois primeiros episódios, gente, a gente está muito no escuro também em relação a isso. Por quê? Porque o Pat, né? Ele é uma incógnita para o Tai e a gente está no ponto de vista do Tai. Então, é, a gente ainda não sabe muito sobre o Pat, mas, por exemplo, naquela Troca de olhares entre eles ali, a gente já consegue sentir química, né? E se você vê o trailer, você também nota que a química dos atores é muito boa, tanto do casal principal quanto do casal secundário. É, como eu já falei, gente, o Title ele atua muito e eu tô muito feliz que ele tenha a oportunidade de protagonizar um Boys Love e mostrar todo esse talento de atuação que ele tem, gente. Porque o Title é muito bom, Brasil. Em Remember me, cara, ele entregou tudo, e agora que ele tem a oportunidade de ser o protagonista, gente, eu tô muito feliz, cara. Eu tô muito feliz e é maravilhoso pra gente poder prestigiar esse trabalho tão bom, esse trabalho tão esplêndido do title, cara, vocês vão ver, gente, vocês vão ver, o nível de atuação aqui tá em outro nível, cara, ele é muito bom, e vamos ver se o se o é o Pi, né, é o Pi que vai interpretar o Pat aqui, vai conseguir acompanhar o Titan né, gente, que não é uma tarefa, não é uma tarefa fácil, cara, o Taito realmente é muito bom. E aí, é... falando um pouquinho mais sobre a fotografia da série, né, é, eu acho a fotografia muito bonita, e eu acho que a fotografia, ela contribui para contar essa história, então, por exemplo, em alguns momentos a gente tem uma fotografia mais clara, né, e outros a gente tem uma fotografia mais escura, eu tô achando a direção no Ponto Brasil, o diretor de, de La Pluie, eu ainda não sei o nome do Pi aqui, Brasil, mas achei ele um diretor muito competente. Ele sabe o que ele tá fazendo. É, toda a montagem do episódio eu acho muito bem feita, meus amores. E outra coisa, quando eles colocam aqueles efeitinhos na tela. Na, quando tá chovendo e a gente e visualmente mostrar para gente a surdez do Tai e do Pat, gente, eu achei que encaixou muito bem, né? Os efeitos que eles colocam na tela é simples, mas são bem bonitinhos e eu achei bastante funcionais e eu acho que contribuem muito bem com a nossa história aqui. É, outra coisa sobre o roteiro, né? O roteiro tá muito bom. Eu acho o roteiro desses dois primeiros episódios muito bom. É um roteiro muito instigante, muito interessante. Promissor e pós... Desculpa, gente. Promissor e próspero. Que deixa você com a pulga atrás da orelha, né, gente? Para saber o que, que vai acontecer. Porque a série, gente, ela já começou naquele nível, entendeu? Acontecimento bombástico atrás de acontecimento bombástico. E, cara. Que jeito intenso de começar, meus amores! E aqui funcionou muito bem, mas muito bem mesmo, gente. Ponto demais para LePluir, pela coragem de já começar a série ali, colocando a intensidade que encaixou muito, gente. Eu achei maravilhoso inclusive. É, a trilha sonora da série também está muito boa, gente. É muito bem encaixada, muito bem colocada. E, na minha opinião, é, eu nem vi o tempo passando assistindo os dois episódios, gente, de tão imersivo que eu estava. Então, eu acho o ritmo, pelo menos do episódio 1 e do episódio 2, ótimo. Foi ótimo, gente. Na verdade, quando o episódio 2 terminou, eu tava assim, não... Meu Deus, isso é uma tortura, cara. É uma tortura fazer a gente esperar uma semana pro próximo episódio, gente. Entendeu? É uma tortura, Brasil. Eu queria assistir lá Pouli todinha, meu irmão. Eu queria os 12 episódios na minha mesa aqui agora. Porque, cara, que boys love instigante, gente. É, atualmente, né, eu acredito que ele seja o boys love mais instigante que está passando. Cara... Para você que quer saber se vale a pena ou não assistir L'Epluie, só assista. Eu não tenho nada para reclamar, gente. Eu gostei de tudo. Brasil, inclusive, as cenas da chuva são muito bem feitas. É, a gente vê que eles não, não têm um, um orçamento muito grande, como por exemplo. É, a Mai teve um orçamento um pouco maior na hora de fazer Love in the Air, o núcleo do Ren, do Ren e do Paiu, e as cenas nas chuvas de Love in the Air são uma obra de arte, meus amores, mas é, as cenas nas chuvas de Le Pluie eu achei bem bonita, Brasil, e eu acho sim que tem potencial de entregar algo tão incrível, tão resplandecente quanto Love in the Air entregou em relação às cenas da chuva, tá? E sim, gente, para quem quer saber aí se vai ter beijão, se vai ter hot e tal, provavelmente sim. O trailer entrega muito beijão deles, Brasil, e a série está classificada para maiores de 18 anos, tá bom? Bom, em relação à parte sem spoiler, gente, é isso que eu tinha para comentar. Você que não assistiu a série ainda e pretende assistir, e não quer saber spoilers do episódio, vai lá assistir. Depois volta aqui a live vai ficar gravada para você poder pegar a explicação do primeiro e do segundo episódio. Peguei ranço de série de fantasia por causa da série do Ursinho, odeio aquela série. Daí fiquei com ranço de fantasia, pois já não gostava assistir vice-versa por causa do que. Gente, eu, eu entendo a, o, a raiva da Lucivanda Vanda por causa de The Miracle of Ted Bear, meus amores, mas pra mim, The Miracle of Ted Bear é um dos melhores boys love já feito. A gente entrou no meu top de melhores boys love de 2022. Eu acho The Miracle of Ted Bear excelente, né? Fui procurar a novel e só achei num lugar que não dá para traduzir, desconfigura tudo. Eu ouvi falar de que a novel só tá disponível em tailandês. Não sei se alguém já começou a traduzir ela para o inglês. A gente teve uma pub da novel no um episódio inclusive, gente, que eu achei que foi uma pub muito bem inserida, eu vou comentar melhor, mas a gente já consegue ver o tamanho da novel, né? Ela parece ter ali umas cerca de 500 a 600 páginas. Assim, gente, tô interpretando a imagem do livro, tá? Eu tô chutando. Não sei não li a novel. Gente, não vou ler a novel, tá? Porque eu quero. Esse é um tipo de BL, gente, que surpresa, cara. Então, assim, quanto menos você souber, melhor. Então eu não vou atrás da novel. Se vocês forem, por favor, não conte spoilers para o Kennedy Brasil. Por favor, tá bom? Luiz, vai que o drama vem do mistério do Patti, porque o Tai já mostrou tudo. Eu acho que ainda tem mais coisas sobre o Tai, Maria. Odiei o do Urso, me julguem. Julgo não, Heloísa. <laughs> é a sua opinião, Enjinho, E eu discordo completamente dela. Eu já achava ele lindo em Tarn Type 2. Ficou mais lindo ainda. Quem? Ah, o Taito tava em Tarn Type 2, né, gente? O Taito foi o nosso Pugan, né? É verdade, gente. Eu tinha esquecido disso. Que o Taito foi o nosso Pugan. Que inclusive tem chance dele ser o nosso Pugan novamente, né? Porque vai sair a série de The Boy Next World. Gente, será que a Meme vai juntar o Rai e o Taito Brasil? Fica aí não há, meus amor, mas eu acho que existe essa possibilidade, sim, viu? É, a Meme é próxima do Rai, então eu acho que existe essa chance sim da gente ter The Boy Next World protagonizado pelo Title e pelo Rai, né? O Rai de Chains of Hearts, para quem não tá sabendo do que eu tô falando, tá bom? Bom, vamos entrar nos acontecimentos do episódio 1 com spoilers então, gente, e vamos lá. Deixa eu pôr a primeira foto, que é essa e vamos lá. É, o episódio se inicia com o tá Thay explicando o sobrenatural no mundo dele, né, gente? Que, como eu falei, existe essa doença rara, chamada de perda auditiva neurosensorial súbita, que eu já expliquei. Quando chove, a pessoa fica temporariamente surda, podendo escutar somente os barulhos vindo da sua alma gêmea, né? E, gente, eu achei que é uma cena muito bonita, cara. Ela é uma cena muito bem feita, porque o diálogo é extremamente expositivo, só que não cansa e a, a, visualmente gente a cena é muito bonita é o title já entregando a atuação já no primeiro segundo do episódio né gente é sobre isso e cara achei a cena muito bem feita a chuva ele andando assim é, inserindo ali os créditos eu acho que é uma cena que já começa a mostrar o potencial da série né e a gente vê que a produtora investiu muito na produção então são cenas muito bem feitas a fotografia é muito, muito, é muito bonita as locações estão muito interessantes eu gostei bastante é, e aí é, é, visualmente ela é, é lindo né Brasil Bom, e outra coisa que eu quero comentar com vocês também é que o Tai ele não acredita nessa questão da alma gêmea apesar dele ser acometido por essa condição por causa da separação dos pais dele né e aí, meus amores, deixa eu ver se a próxima foto é sobre os pais. É, já vou tentar explicar isso aqui pra vocês, né? E aí, meus amores, eu tô com uma teoria que eu acho que seria interessante pra série, tá? Eu acho que, assim, é, é interessante das duas formas. A primeira forma seria que ou o pai ou a mãe do Tai seria acometido por essa condição, ou então não. Eu acho que esses dois caminhos são eu acho que esses dois caminhos podem levar as coisas muito interessantes, né? Tanto o, o pai ou a mãe do Tai é ter essa condição, né? Ou não, porque é o desculpa, gente. O Tai chega a comentar no episódio 2 que o pai dele ainda ama a mãe dele, né? Eu acho que o pai é gay e se apaixonou, minha teoria. Que? Não entendi. Você acha que o pai é gay e se apaixonou? Ah, é uma teoria, gente, mas eu acho que a teoria ou do pai ou da mãe ser acometido pela doença que o Tai tem, né? Pela condi... eu... Gente, eu, eu, eu tô falando doença porque o Tai fala que é doença. Mas muita gente fala que não é uma doença, né? Que na verdade é um dom. Na verdade é, é algo muito especial, né? Você poder escutar a sua alma gêmea e saber quem é a sua alma gêmea, né? Nem precisa ficar procurando um amor, não. a alma gêmea, tá ali. Mas enfim, gente. Acredito que vocês conseguiram entender o que eu queria dizer. É... A gente ainda não sabe exatamente se a separação veio por parte do pai, ou se veio por parte da mãe, ou se veio por parte dos dois. A série tá apontando pra gente que quem mais quis a separação aqui é a mãe dos meninos, né, gente? Mas a gente ainda não sabe, é algo que a gente ainda vai descobrir. O que, que vocês acham dessa teoria do pai ou da mãe do Tai ser acometido com essa condição que o TAI tem? Eu, particularmente, acharia mais interessante se fosse a mãe dele, né? Que eu acho que traria uma dinâmica muito interessante sobre, já que o Tai é muito mais próximo do pai dele, né? O que vocês acham? Bom, é, e aí, meus amores, como eu falei, a série bate na tecla de que a alma gêmea não é sinônimo de amor para sempre. Em outras palavras, sua alma gêmea pode não ser o seu destino e que você mesmo pode criar o seu destino ou, se você não pode criar o seu destino, você pode, na verdade, Coisa, né? Criar e forjar é basicamente a mesma coisa, mas é o que eu quero dizer aqui: é você desafiar o seu destino, que é algo que o Pat vai tentar fazer aqui. Pelo menos é isso que o Tai acha que é. Vou teorizar com vocês daqui a pouco, tá? Mas o peso aqui, gente, é que a separação dos pais do Tai fez ele não acreditar nessa questão da alma gêmea e fez ele durante dois anos ignorar a sua alma gêmea falando com ele. E aí, gente, é, como eu falei, o Tai não aceitou nada bem a separação dos pais dele, né? O Tai, ele tá sendo egoísta aqui, sim, gente, mas eu vou deixar pra detalhar melhor o Tai na hora que a gente tá lá no episódio 2, tá bom? Continuando aqui. É, o Tai, ele tem o irmão mais próximo dele. Eles são quatro irmãos, né, gente? Mas o Tian e o Tai são os, o foco de, da gente, né? E o Tian, ele é muito próximo do Tai. O Tai é muito próximo do Tian. O Tian, apesar de ser mais novo do que o Tai e ter um jeito meio crianção, em alguns pontos ele é muito mais maduro do que o Tai, né? Principalmente nesse ponto da separação dos pais dele, né? Ele já consegue aceitar bem melhor do que o Tai. O Tai surta, mas a gente comenta sobre isso no episódio 2 tá bom e aí meus amores é, o Tien ele sabe que o Tai tem essa condição né e eu achei muito bonitinho e muito fofinho essa cena que ele fica atrás da porta ali e deixa claro para o Tai que vai ficar ali ao lado dele e tal eu gosto gostei muito da irmandade do Tai e do Tien e aí meus amores o Tai como eu expliquei na parte sem spoilers ele trabalha como colunista para uma revista como eu falei, ele propositalmente ignorou a sua alma gêmea por dois anos. A próxima cena que eu quero comentar com vocês é uma cena do nosso futuro casal secundário. Isso aqui é o Tai sofrendo é, com a separação dos pais dele, né? Aqui, se eu não me engano. É, ele tá aqui se eu não me engano está chovendo e ele acaba e a sua alma gêmea, né gente que é o Pati acaba escutando o Thay chorando e ficando muito triste sofrendo muito aqui e o Ta e o Pati tenta trazer um certo conforto para o Tai né mas o Tai não está disposto a aceitar esse conforto não e aí é, vamos comentar esse momento aqui, então, do nosso futuro casal secundário, né, gente? Eu acredito que sim. Long, Long e Tien vai ser o nosso casal secundário. A gente tem aqui um Enemies to Lovers Brasil, que tem bastante potencial, na minha opinião. O que aconteceu aqui, gente? É que o Tai e o Tien vão ali comprar livros, né, o Tien ele é um estudante de cinema, e, e o Tien Brasil, ele achou um livro de cinema ali que ele quer muito, né só que ele acaba deixando o livro separado ali, é, dando sopa na verdade né? separado, Não, dando sopa para ir Pegar outra coisa. E aí o Longfon aparece, se interessa pelo livro, e pega o livro. E aí o Tien surta, né, gente? Tipo, eu que peguei esse livro, esse livro é meu e tal. Ele tenta pegar o livro do Longfong. O Longfong fala que o livro não é dele, porque ele não pagou por ele, né? E aí o... O Tai aparece aqui e fala o Tian que ele tá errado, que o livro não é dele, que ele não pagou por ele, que ele deu mole de deixar o livro dando sopa ali, e o Long Fon acaba comprando o livro, né? E aqui, gente, a gente já sente uma animosidade entre o Long Fon e o Tian. Algo que eu senti aqui no núcleo desses dois, gente não sei se eu estou errado, comentem aí para mim. É que o Tian, ele parece ser aquele típico cara popular da faculdade, amigável que todo mundo conversa, que interage com todo mundo, e a gente vê que isso é do Tian, né gente, ele de fato é uma pessoa muito amigável, ele sorriu o tempo inteiro ele faz piada, ele é, é muito en, en, extrovertido, né do outro lado a gente tem o Long Feng que gente parece que é o zumbi da faculdade, né? Fazendo uma associação aí com o, mais Sunshine Night. ele é na dele. A gente vê ele tipo parece que ele não tem amigos e outra coisa é naquele momento que eles estão ali na sala a gente vê que ele senta no, no canto, né? E tipo ninguém interage com ele. Então Longfong ele parece ser aquele tipo lobo solitário que provavelmente vai falar que ele quer ser assim, ele quer ser esse lobo solitário, mas que no fundo que é uma pessoa próxima para ele, sabe? Que é alguém que seja amigo dele, né? E eu acho que ele vai achar que essa pessoa é o o o Tai, né? Eu acho que o Tai e o Longfon têm o potencial de ser uma amizade muito interessante, só que o Longfon vai enxergar algo a mais, provavelmente. A gente comenta melhor no episódio 2. É, concluindo esse momento aqui, gente, o Tien surta e ele tá errado, o Brasil. O Long foi um babaca? Foi, foi um babaca, mas o Tien também tá errado, né? E aí, gente, é, a próxima cena que eu quero comentar com vocês é esse momento que, durante a chuva, né, o Tai acaba escutando o Patti cantando, né, e aqui o coração dele dá uma destravada, né, gente? Ele sorri muito aqui ao escutar o Patti cantando. E é, eu acho que essa cena aqui ela é muito importante para o Tai se sentir mais próximo, mais conectado do Patti aqui e a gente conseguir entender por que que ele surtou, É, por, por que que ele surtou, mesmo de, mesmo que ele dois, mesmo que meu Deus, Dicção foi com Deus. Por que, que ele surtou? Por que, que ele se sentiu de coração partido? É, sendo que ele, por dois anos, ignorou o, o Pat, né, gente? Ignorou a sua alma gêmea. Então, eu acho que nessa cena aqui. É, o Tai se sente mais conectado com o Pat, né? Principalmente porque o Tai tá passando por diversas coisas ali e a voz do Pat consegue acalmar ele, né? Consegue trazer uma certa, um certo alívio, uma certa alegria para ele, né? Inclusive a gente vê ele sorrindo nesse momento e é um sorriso sincero. E eu adorei esses efeitinhos na tela, gente. Achei bem legal. E, e meus amores, é... Ah, deixa eu só falar uma coisa aqui sobre o Longfone o, e o Tien, gente. para quem tá se perguntando, eu shipei eles automaticamente, tá? Eu totalmente chipo PAT com Thai e Longphone com o Tien, tá, Brasil? Eu, eu tô chipando sim, entendeu? Achei o Longphone e o PAT fofo, Brasil. Achei os dois fofos, acho que tem um potencial para ser uma amizade maravilhosa. Mas não, não chipo romanticamente o Longfone com o Pat, gente, porque eu tô chipando muito o fone com o Tien. e, e desculpa, desculpa, gente, eu não shipo romanticamente o fone com o Tai, porque eu tô chipando muito o fone com o Tien e o Pat com o Tai, tá bom? Então é isso, gente, não estou chipando errado aqui não, acredito, né? Tem, tem gente que tem, tem gente falando que talvez a série seja triângulo amoroso. É, eu acho que seria interessante um triângulo amoroso aqui. Vamos ver como é que eles vão fazer. Mas pode ser que seja só aquele triângulo amoroso disfarçado, gente. Talvez, talvez eles só queiram enganar a gente, gente. Não sei, né? Vamos ver. Vamos ter que esperar para saber. Eu não sou contra o triângulo amoroso, desde que seja um triângulo amoroso bem feito, né? Vocês sabem. Eu já falei isso para vocês diversas vezes. E aí, gente, a próxima cena que eu quero comentar com vocês é que o o Patti, né? Ele fala que ele tem algo importante para dizer para o Tai. Porém, a chuva para nesse exato momento e o Tai fica tipo, o que que aconteceu? O que que ele queria me dizer? Só que não volta a chover e aí dá ruim, né? Só que aí, meus amores, não dá tão ruim assim, por quê? Porque acidentalmente é, o Tai acaba encontrando o Pat na cafeteria que ele frequenta, né? Gente, o acidentalmente aqui vai ser entre aspas, por quê? Porque eu acredito que tem chance sim do Pat ter forjado esse encontro, tá? Eu acho que tem chance sim dele ter reconhecido a voz do, do TAI, mas ele vai fingir que não. E, gente, pelo que eu entendi, ele trabalha num hospital que fica no centro da cidade, que é bem longe dessa cafeteria, pelo jeito. Por que, que ele tomaria café nesse local? Entendeu? Então eu acho que existe sim a possibilidade do Pat propositalmente ter ido encontrar o Tai dele ter forjado esse encontro aqui eu tenho essa teoria e eu gosto dessa teoria gente também gosto dessa questão do destino tá gente De, tipo é o destino juntou eles também gosto muito dessa teoria tá bom hum. e aí gente é, nesse momento começa a chover né e o Pat ele precisa ir urgente para o, o hospital né lembrando que o Pat ele é um médico veterinário e aí o Tai reconhece a voz do Pat, né? E aqui ele descobre o nome do Pat e nesse momento o episódio 1 termina. A gente já vai emendar aqui, e já entrar nos acontecimentos do episódio 2. Vamos lá. Bom, é, durante a chuva, meus amores, o Tai e o Pat conversam e o Pat fala para o Tai que ele queria dizer alguma coisa para ele, né? E aí o Tai ele responde e aí o Tai pergunta o que, que é. E o Pat fala para ele que ele vai tentar desafiar o seu destino, que ele acha que ele encontrou a pessoa que ele gosta. Ele agradece o Tai pelo Tai ouvir ele durante esses dois anos e o Tai automaticamente fica de coração partido aqui, mesmo que ele propositalmente ignorou a sua alma gêmea teoricamente por dois anos, né? E eu entendo o Thai tá de coração partido aqui, gente. Eu entendo ele tá sentindo esse peso aqui. Porque, como eu falei para vocês, aquela cena do Pat cantando, ela tem um, um peso no Thai, né, gente? No sentido de ele se sentir mais conectado com o Pat, ele sentir que o Pat traz alívio, felicidade e que o Pat acelera o coração dele, mesmo que ele ignore o Pat, né? Só que aqui. Ruim, Brasil. Aqui. Gente, aqui. É consequências, tá? Não fiquei com pena muita pena. Não, na verdade, gente, é o seguinte: vou explicar pra vocês, pra vocês não entenderem errado. Eu sou Eu gosto muito do Tai, porque eu gosto muito do Taito, gente. Então, assim, por enquanto, né? O Tai já é o meu preferido, gente. Porque quê? Porque é o Title que tá fazendo. Gente, é mais forte que eu. Vocês que lutem. Mas enfim, é o Thai. É... Eu, apesar de eu, dele ser o meu preferido e deu de me solidarizar, deu ter empatia por ele e sofrer junto com ele, gente, eu gostei disso. sabe? Eu acho que o Tai precisava de um acorda mesmo, porque algo sobre o Thai que eu tô sentindo é que ele é muito egoísta, sabe? Eu tô sentindo que ele é muito egoísta e eu acho que isso é algo que a série vai trabalhar em cima dele. O Tai acha que o mundo gira em torno dele, então quando ele precisa do Tiena, ele chama o Tien na chuva ali, foda-se. Quando é, o Pat falou que gosta de outra pessoa ele vai atrás dele. Então eu sinto que o Tai ele é muito egoísta, ele olha muito para si mesmo, ele só foca nos seus sentimentos. Eu acho que é isso que a série vai trabalhar em cima dele, vai trazer esse amadurecimento e essa compreensão melhor de que não pode ser sim, Thai. A gente não pode ser individualista nesse nível, a gente não pode ser egoísta nesse nível. Eu achando que o Pat estava falando do Pat quando falou que ia desafiar o destino. Tem essa teoria e eu vou detalhar ela para vocês agora, né? Porque a gente tem é, o Pat falando isso, né, depois <laughs> dele ter encontrado o Tai. Isso conecta com a teoria de que o Pat forjou esse encontro, né? E que o Pat, ele tá se referindo ao próprio Tai, quando ele falou que ele acha que ele gosta de outra pessoa. Porém, gente, eu acho que seria muito mais interessante e traria muito mais camada para a série se o Pat realmente estiver gostando de outra pessoa. Eu acho que seria muito mais interessante. Eu sofrer pra cacete, gente. Eu vou chorar horrores, né? Porque, meu Deus, não aguento ver o Tai e chorando. Mas enfim, eu acho que para o drama da série, né? Para a carga dramática da série, seria muito mais interessante se o Pat realmente estiver gostando de outra pessoa e a pessoa que ele falou aqui não é o Thai. Porém, com tudo, todavia, gente, se for o Tai, pra mim tá de boa também, entendeu? Tudo certo. Tudo numa boa. E aí, gente, eles mostram essa cena do pai é, do Patti é, indo embora, né? E o, o caçula ali, né, gente? Ele não querendo que o pai indo embora. A mãe do Pathy super fria a situação... A mãe, a mãe do Tai super fria a situação. E o Tai é, é cobrando... O, é questionando ela, né? Cobrando explicações dela. E ela falando que não adianta ela explicar porque o Tai não vai entender. E a gente vê, gente, que a mãe do do Tai, eu pelo menos tive a impressão que ela sofre, sofreu sim com o divórcio, sabe? Ela sofreu sim com a separação, só que ela não deixa transparecer esse sofrimento tão quanto o pai do Tai parece que deixou, né? Ou seja, ela não deixa os filhos dela ver esse sofrimento que ela possa estar passando por conta do divórcio. Que eu acho sim, gente, que a mãe é, do Tai sofreu por conta desse, desse divórcio. Sim, a gente vê ela se afastando pra ela chorar. Então, a gente tem é, é, que ela também é, sentiu tildou com o divórcio, né? Que ela não é insensível ou fria como o Tai tá achando que ela é. Outra coisa sobre a mãe dos meninos, gente, é que a gente vê que ela é uma pessoa que trabalha muito, né? Que foca muito no trabalho dela. E que isso pode ter sido o um motivo que levou à separação dos dois, tá? É, tem a teoria sim, de que o pai do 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 thai pode, possa ter sido infiel com a mãe dele, né? Tem a teoria de que a mãe dele pode ter sido infiel com o pai dele. A gente vê que a mãe dele já tem um namorado, gente, mas eu acho que não. Eu acho que a série vai falar que o que trouxe esse divórcio foi muito mais que o relacionamento acabou desgastando e eu acho que é algo que pode ter pesado muito aqui é justamente o trabalho da mãe do Pat, né gente, porque pelo que deu a entender aqui, parece que ela é uma empresária muito fodona e que ela foca totalmente no trabalho, é, por exemplo, na hora que os filhos chegam ali, gente, ela nem chega a cumprimentar os filhos dela, continuar a reunião dela ali no tablet, entendeu, então eu acho que a série quis trazer esse direcionamento pra personagem, gente, que a mãe do Pat trabalha muito ela é muito focada no trabalho e ela só olha pro trabalho e acaba não olhando pra família dela, né e isso Talvez tenha levado ao divórcio. O que, que vocês acham? Bom, é, e aí, meus amores? É, eu quero comentar essa cena da foto com vocês: que o Tai, ele chama o irmão dele, como eu falei, o Tai tipo, só olhando para ele, chamou o irmão dele na chuva e tal, enfim, aquela coisa. É, e para contar para o Tien que ele achou a sua alma gêmea, né? E, gente, o Tai tá surdo porque tá chovendo, então ele se comunica com o Tien por meio da escrita, né? E aí, gente, o Tien escuta, mas depois ele surta, e eu totalmente compreendo o surto do Tien aqui, gente. O Tai podia ter mandado mensagem para ele, né? Não precisava chamar o irmão dele na chuva para falar isso, dado que o Tai propositalmente ignorou a, a alma gêmea dele por dois anos e o Tien sabe disso, né? O Tien até fica surpreso quando o Tai traz esse assunto de alma gêmea e aí o Tai fala que a sua alma gêmea parece que gosta de outra pessoa e aí o Tian meio que joga na cara dele que a culpa é dele né ele que ficou ignorando a alma gêmea dele por dois anos e agora é ele que lute ele que vai atrás ele que corre atrás do prejuízo entendeu e aliás gente quando ele vira para o Tian e fala que é a hora dele desfuder as coisas é exatamente isso Brasil é ele ir atrás do Pat entendeu porque o Pat tentou comunicar com ele por dois anos ele ignorou agora que o Pat chega a falar que gosta de outra pessoa o, o, o Tai tem que ir atrás dele, né? E eu gostei que o Tian ele foi sincero com o Tai aqui, de tipo, cara, a culpa é sua, entendeu? Se você perder sua alma gêmea, a culpa é única e exclusivamente sua. Você tem que lidar com as consequências das suas ações. E aí... É, o Tien, ele dá um surto que é muito engraçado, por sinal, eu ri horrores nessa cena. E ele cola um post-it escrito, é hora de desfoder, no computador de trabalho do Tai, gente. Cara, o Tien é maravilhoso, né? E aí, é, na hora que o, o Tien vai, desculpa gente, na hora que o Tai vai atrás do Tien, ele acaba encontrando o Pat mais uma vez. Há teorias de que esse encontro não foi acidental, que mais uma vez o Pat forjou esse encontro. Acho essa teoria interessante, inclusive. E aí o Pat pergunta se ele pode ajudar o Tai com alguma coisa e tal. A gente vê o Pat tentando puxar assunto com o Tai, só que quando o Tai está diante do Pat agora, gente, ele trava, né? E eu acho muito fofinho ele paralisando, gente. Cara, ele não faz ideia de como interagir com o Pat, né? Dado o dado que tá acontecendo, né, gente? Então, ele basicamente tenta... Ele basicamente fala a primeira coisa que vem à cabeça dele, né? E aí o... o, o perdão, gente. O Patti até pergunta para ele o que, que é a hora de desfuder, né? O que, que é isso? E aí o, o, o Tai inventa uma desculpa muito esfarrapada. Falando que é um... Acho que é um tópico que ele tá trabalhando e tals. E aí... É, eu coloquei essa foto aqui pra você, gente. E, gente, é só eu que acho que o Pat é extremamente estiloso, gente. Eu eu, eu achei, eu tô achando lindíssimos figurinos dele. E eu acho que tá encaixando muito bem, inclusive, gente. O, pija o pijama cirúrgico dele, que coisa linda, gente. Eu quero um, entendeu? Eu quero um pijama cirúrgico daquele eu achei muito lindo, o pijama, o pijama cirúrgico do do Patti. gente, não sei vocês. E aí, é... A próxima cena que eu quero comentar com vocês é o núcleo do nosso casal secundário, né? Então vamos lá. O que, que aconteceu, gente? O veterano do Longfong e do Tien. Aliás, gente, uma curiosidade aqui: o ator que interpreta o veterano aqui em La Pluie é o mesmo que tá lá em Make a Wish. A gente viu esse ator várias vezes em Boys Love, gente. Ele tem um canal no YouTube bem famoso, por sinal, onde ele faz react de, de Boys Love, se eu não me engano, e. Ele também é diretor, se eu não me engano, e ele vai dirigir Two Words, o Boys Love de Fantasia do Max e do Nat. Gente, eu vou até abrir o My Drama List aqui pra eu não estar falando bosta. Mas, pelo que eu lembro, gente, é ele mesmo, tá? Deixa eu ver se eles já colocaram no, no My Drama List aqui. É o P. Eu esqueci o nome dele, gente. É o P. Acho que é o Champ. Deixa eu ver aqui. Não, não colocaram no MyDramaList ainda, gente. Mas deixa eu pegar aqui. Eu vou pegar aqui para vocês, tá? Só um segundinho. É, deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Tô abrindo aqui para tentar confirmar com vocês isso, tá? É, cadê? Gente, eu não achei aqui, eu não vou ficar procurando, senão a gente vai perder muito tempo, mas quem puder confirmar essa informação para mim, é eu agradeço. Porque eu tenho quase certeza absoluta que o ator que tá interpretando aqui o veterano dos meninos, que também tá lá em Make a Wish, ele vai, ele é diretor também e ele vai fazer a direção de Two Worlds Brasil com o Max e com o Nat, que inclusive, gente, ele escolheu o Max e o Nat sem adição de elenco leu a novel, Max Nath perfeito pro papel e foi. Gente, a gente vai falar de Two Worlds quando chegar a hora, tá? Eu estou planejando, ó, surpresa pra vocês, eu estou planejando uma live no próximo fim de semana, ou seja, fim de semana agora, pra gente fazer um react muito entre aspas, não é um react, né gente, porque eu já vi, mas é, eu sou eu fazer uma análise para vocês do trailer de Two Worlds, Nauri Baby e Be My Superstars. Do molde que eu fiz... É, do vídeo da Star Hunter, por exemplo, de Ao Sky 2, tá bom? Eu vou ver se eu consigo fazer essa live com vocês no, no, no domingo. no Ou então na quinta-feira. Acho que, acho, que, acho que é quinta-feira. Acho que, acho que eu não tenho nada planejado para quinta-feira, não, gente. Enfim, eu quero fazer essa live com vocês. Eu quero comentar de T-Words two com vocês. E eu tô tentando arranjar uma maneira pra comentar de two words com vocês. Mas desculpa. Porque, cara, T-Words two vai ser um hino. Eu espero não ser despionado, mas enfim, o é, que, que vocês acham? Vou comentando aí para mim se vocês gostaram da ideia. Focando aqui então nos acontecimentos do nosso futuro casal secundário, se Deus quiser, é, o que, que aconteceu, gente, é que o veterano dele é, pede para o, o Tien é, atuar no curta dele, né? E aí, o Tien, ele vai ter que contracenar com o Longfong. E a gente sabe que o Tien e o Longfong, ele é, eles têm essa animosidade, né, gente? Eles têm esse enemies, né? E eles não gostam um do outro, né? Claro que não é verdade, né, gente? É muito aquela coisa. Eles se detestando entre aço, só que, obviamente, começando essa paixão. esse Lover, gente. Eu acho que é um enemist Lover que pode ser bastante interessante. Bom... E aí, gente, é... O Curta, né, a história do Curta basicamente gira em torno de é, dois melhores amigos, onde um dos melhores amigos... Desculpa, gente, vou falar de novo. Basicamente, a história do Curta gira em torno de dois melhores amigos que é, acabaram separados por conta de problemas, né, e aí eles se reencontram numa festa organizada por garotos ricos, onde um, do, onde um deles, né, gente, que seria o personagem do Tien... É, cantou na festa, mas acabou sofrendo bullying. E aí o personagem do Long Fan é o melhor amigo de infância do personagem do Tian. E aqui a gente tem esse momento que o personagem do Long Fan tenta confortar o personagem do Tian. E a gente tem uma troca de olhares muito intensa entre eles, né? gente a química surgindo horrores aqui. E a gente vê que o curta parece que vai além de sentimento de amizade, né? A gente consegue sentir um clima pintando aqui. E eu achei essa cena importante, gente, por quê? Porque eu acho que ela serve para o Longfon e o Tian perceberem que tem muito mais deles que eles não sabem, que o Tian é muito mais complexo que o Longfon acha que ele é e vice-versa, né? O Tien, gente, chega a falar de problemas familiares, né? E a gente que conhece a história do Tien sabe que ele passou por problemas familiares, né? Gente, que o divórcio dos pais dele foi muito difícil. Porém, o Longfon ainda não sabe disso, né? Mas tem a teoria de que o Longfon já estava é, interessado pelo Tien e aí ele está é, tentando se aproximar do Tien e a forma que ele encontrou é provocando o Tien. Então. Nessa teoria, o Longfong já sabe do divórcio dos pais do Tien, tá? Eu acho essa teoria interessante, gente, mas eu prefiro que não. Eu prefiro que a aproximação entre eles seja, tipo, o que a gente está vendo, sabe? Que não exista um plot twist do Longfong já ser apaixonado pelo Tien e tals, não. Eu prefiro que eles vão se apaixonando ali, né, gente? Mas isso é questão de preferência é minha, tá? E aí... É... Deixa eu ver se tem mais alguma coisa para comentar. Ah, tá. É, a gente vê o Longfong é, segurando... A mão do do Tien. Eu acho que aqui os dois acabaram saindo do personagem. E eu não pude deixar de pensar. Será que aqui o Long Fon tentou confortar o Tien, meus amores? Pode ser que seja. hein? Depois eles voltam à sua animosidade inicial, né, gente? Inclusive, o professor encarrega o Longfong e o Tien trabalhar juntos em um projeto, né, então a gente vai ter o Longfone e o Tian trabalhando num, pro, num projeto juntos e isso provavelmente vai começar a gerar aí a, a proximidade entre eles que vai estar tá mascarada com provocações e enemies to lovers, né? Bom, é a próxima cena que eu quero comentar com vocês é esse momento aqui né? O que, que acontece, gente? O Tai decide correr atrás do prejuízo, né? Então, ele quer é, ter o Pat de volta pra ele, né? Ele quer o Pat, né? E aí, gente, ele lembra que o Pat é veterinário, ele sabe qual hospital que o Pat é veterinário. E o Tai, ele adotou um gatinho de rua, então ele decide usar o gatinho dele para tentar se aproximar do Pat. Porém, o plano dele acaba dando errado, gente, porque a veterinária que atende o gatinho é... Do, do TAI, gente, se eu não me engano, chama Duan, é, é, não é o Pat né? É uma amiga do Pat pelo que eu entendi. E a veterinária, gente, eu acho que ela sentiu sim o interesse do, do TAI pelo Pat meus amores. Não sei se vocês tiveram essa impressão, mas eu senti que a veterinária tá bem ligada, gente. O que, que vocês acham? E aí, é, a veterinária ela dá a vacina ali no, no Duan, né, Brasil? É, é Duan ou Duan? enfim, gente, no gatinho, muito fofo por sinal. E o... nesse momento, na hora que ele tá indo embora, ele acaba se reencontrando com o Pat, né? E o Tai, gente, mais uma vez ele paralisa. Mais uma vez ele trava ao ver o Pat, e eu acho muito fofo esse sprite que o Tai tem por estar na frente do Pat, né? A gente, a gente vê que o coração dele foi despertado com veemência, foi despertado com toda a força que e ele vai ter que correr atrás do prejuízo, né, gente? Lidar aí com as consequências das ações que ele tomou, das escolhas que ele tomou, né? E aí, gente, é... Não, isso aqui eu já comentei, né? Que o e o vão ser obrigado a trabalhar juntos. <laughs> hum... tá. Beleza. A próxima cena que eu quero comentar com vocês, eu já adiantei, já comentei muito dela, então eu vou só dar prosseguimento aqui na explicação. Que seria a mãe dos meninos, né? Gente, anunciando que ela vai casar com o namorado dela, né? E ela também fala para o Tai e para o Tien que ela permite com que eles estudem o que eles querem, mas como mãe, ela vai dar pitaco, gente. Ela vai dar conselhos, ela vai tentar mostrar outros caminhos que ela acha que é, melhoraria né? é, a, a, a vida do, do filho delas, né? Então. Eu acho que a mãe do Tai, gente... Ela é uma personagem que... Acho que a série vai explorar um pouco mais dela... Ela parece ser bem complexa... E eu acho que ela é uma personagem que vai trazer muita dinâmica... Para... Na verdade, gente, eu acho que... No divórcio, o centro é a mãe dele, sabe? Eu senti que a mãe dele... É, apesar de ela não parecer com as ações ali... Porque ela é muito focada no trabalho e tal... Que ela não se importa com os meninos... Ela se importa com os meninos... Ela ama os filhos dela... Ela se preocupa, sim... Mas ela não é muito bom de demonstrar isso, não. Gente, eu não sei se vocês acham que eu tô passando muito pano a mãe do, do Thai, gente, mas eu tenho a impressão de que ela é uma personagem Cheio de camadas. E eu achei a atriz muito boa, e, e eu acho que ela é uma personagem que ela vai crescer é, na série, sabe, gente? Juntamente com o Thai, com o Pat... com o Tien, com o Long Fon, Eu acho que ela vai mostrar muito mais do que ela tá mostrando. Eu pelo menos tive a impressão, eu, eu pelo menos tive essa impressão dela, né? Vamos ver se isso vai confirmar no decorrer da série. Outra coisa que eu quero detalhar para vocês aqui, gente, é que o Thais surta. Desculpa, gente, só um segundinho. Desculpa, gente, não. Socorro. <laughs> Bom, outra coisa que eu quero detalhar pra vocês aqui também é que o Tai ele surtou horrores quando a mãe dele anuncia que ela vai casar de novo, né? E o Tien, ao contrário do Tai, ele age de um jeito muito mais maduro aqui, né? E a mãe do, do Tai e do Tien fala que os outros filhos já sabem, né? Que inclusive o pai deles já sabe, né? E aí, a gente é, e aí a gente é inserido um pouco mais nessa história e o Tai ele comenta com o Tien que o pai deles ainda ama a mãe deles. Ou seja, que o pai deles teoricamente não queria esse divórcio, né? Porque ele ainda ama a mãe deles. É isso que o Tai acredita. E aí a gente tem duas teorias aqui: o Tai realmente está certo ou o Tai tá inventando, gente, tá delirando, tá tirando da cabeça dele que o pai dele ainda continua amando a mãe dele, né, gente? Mas isso é tem, é, isso conecta com a outra teoria que eu comentei com vocês, é que é que ou a mãe ou o pai do Tai seja cometido com a mesma condição que ele tem e essa questão da alma gêmea, né? Sobre o Tai, gente, eu já expliquei muito ele para vocês, né, gente? O Tai, ele tá sendo muito egoísta aqui. Eu acho super errado ele tentar... É, colocar a felicidade dele acima da felicidade da mãe dele, eu acho super errado. Ele não tá se importando com a felicidade da mãe dele, gente. O casamento acabou, rolou o divórcio. É, as pessoas seguem em frente, cara, e tá tudo bem ela segue em frente, tá tudo bem ela ser feliz, tá tudo bem ela casar com outra pessoa, entendeu? Tá tudo certo. Só que o pai, gente, como eu falei pra vocês, ele tem características muito egoístas, né? E ele vai custar entender isso, gente. Principalmente quando ele tá, tipo, intimamente conectado a essa questão da alma gêmea, por conta da, da condição que ele tem. E dele tá com o coração partido agora, né? Porque o Pat falou para ele que ele acha que gosta de outra pessoa. Então, tudo acumula no Thai aqui, gente, e Eloísa para mim totalmente. O Tai tá completamente errado, gente. Ele vai demorar um pouco a entender sim. Mas ele vai entender em algum momento que ele tá errado e que ele tem que fazer aquele pedir desculpa pra mãe dele, porque ele foi um babaca escroto, insensível, egoísta, arrogante, então, pai. Você continua sendo meu preferido, mas eu espero um pedido de desculpas depois para sua mãe, tá bom? Bom, é, como eu falei para vocês, gente, o Tien, para algumas coisas ele é muito mais maduro que o Tai, né? E o Tien ele até tenta colocar um certo juízo na cabeça do Tai, porém ele não consegue, gente. E como eu já expliquei para vocês, gente, eu entendo o Tai, eu entendo a psique dele, eu entendo o porquê que ele é, ele ele se recusa, ele é que ele tem tá negação mesmo em relação a essa questão do divórcio. Gente, eu super entendo ele. Só que ele tá errado, né, gente? Ele tá completamente errado. O Tai quer achar um culpado para poder se sentir bem com tudo isso. Interessante. Não sei se é bem isso, não. Mas pode ser interessante. O Tai vai me fazer sofrer. Ah, gente, essa série aqui é a definição de sofrimento, tá? Chover o Brasil é sofrimento. <laughs> Chuva geralmente vem associado com essa coisa da melancolia, né, gente? Não chama Lapluí, não é à toa, né? Lembrando que Lapluie significa chuva em francês, tá bom? Bom, e aí o Thai surta, vai embora puto, e é isso, né? E aí, gente, é, o Thai, na hora que ele tá num momento muito vulnerável, que ele ainda nem tá processando que a mãe dele vai casar de novo, né? Ele escuta o que parece ser o Patti beijando a outra pessoa. E chove. E o Pat percebe que o Tai tá escutando. E o Pat comenta que isso não vai acontecer de novo. E aí, eu tenho duas teorias aqui. Uma é: o Pat fingiu, tá? Ele estava fazendo barulho de beijo de propósito. Duas. Na verdade, eu tenho três teorias, gente. É, vou explicar melhor, tá? Primeiro, o Pat fingiu, tá? Ele estava fazendo barulho de beijo de propósito. Duas é. Não, gente, puta que pariu, meu Deus, Magic Sant... Nossa, gente, eu tô muito confuso, meu Deus. Ai, gente, me permitem começar de novo pela última vez, vamos lá. Eu tenho muitas teorias aqui. A primeira, o Pat fingiu os barulhos de beijo, percebeu o quanto que isso afetou o, o, o Tai, se arrependeu na hora e tentou, sacar, e tentou é, resolver a situação né, de um jeito é, o mais tranquilo que ele conseguiu, né? duas ele realmente estava com outra pessoa ele está testando para ver se ele realmente gosta dessa pessoa não eu particularmente prefiro essa teoria de que ele está sim se interessando por outra pessoa que ele está sim gostando de outra pessoa que ele está sim beijando outra pessoa gente eu acho que estaria dramas mais intensos para a série né e eu gosto dessa teoria gente é só minha opinião pessoal tá bom outra teoria que o Paty simplesmente estava vendo o filme NC. Pode ser que seja. Né? Estava ali descabelando um palhaço, gente. Entendeu? Masturbação é muito comum, meus amores. Inclusive, faz muito bem para a saúde. Tem vários estudos é, deixando claro que, que a masturbação faz muito bem para a saúde. Gente, então. Pode ser que. O estava ali descabelando o palhaço, ficou com vergonha e inventou uma desculpa. Mas eu acho que a segunda teoria tem mais chance de ser a, a correta, tá? De que ele realmente estava com outra pessoa. O que vocês acham? Bom, hum. e aí, gente, é, isso acaba com o Thai né? Tipo, a, desculpa, gente, falei errado. O, o Pat está com outra pessoa, né? Isso acaba com o Thai né? E é, ele tenta processar isso do jeito dele, né? E aí, gente, no dia seguinte, o Longfong encontra o Tai ali na cafeteria que o Tai é, gosta de trabalhar e aqui o Longfong e o Tai percebem que eles têm muitos gostos em comum, né? Até tem a pub da novel é, que é baseada na série que eu comentei com vocês. É O, o, o Longfong, gente, tá com a mão dele por cima da novel, tá? Eles até meio que dão um close aqui na capa da novel, né, gente? La Pluie. Muito bom por parte do autor colocar uma pub da Novel dele na série, né, gente, tá certíssimo, inclusive. E eu achei que foi uma pub que entrou muito bem. E aí o Tai e o Longfong descobre que eles gostam de muitos livros e filmes e comum e tal, E o Longfong, gente, tá no modo atacante aqui, ele simplesmente me solta que seria muito bom namorar alguém com o mesmo gosto que ele, né? E aí o Tai fica meio sem reação aqui. Não sei se ele pegou ou não o flash do Longfong. O Longfong claramente está flertando com ele. O Longfong até chega a, a, a elaborar um plano ali para tentar conseguir o line do, do, do Tai, né, gente? aqui parece que ele conseguiu sim o... Acho que descabelar o palhaço não tem som de beijo. Isso tem som de gemido, né? <laughs> Mas tem som de gemido, tá? Eu acho que aqui, se eu não me engano, gente, é uma mistura dos dois, não é? Uma mistura de gemido com beijo. Não, não, na verdade não, Chile, porque isso não quer dizer que duas pessoas estavam se beijando. Pode ser a imaginação do Tai. Oh, desculpa. É não é isso mesmo? Pode ser a imaginação do Tai. Então não. Mesmo que seja duas pessoas. Sim, apareceu duas pessoas se beijando muito rápido, mas apareceu como você comentou, mas pode ser a imaginação do thai, isso Não quer dizer que o que o, o Pat estaria beijando outra pessoa, tá bom? Bom. E aí, gente, o Longfon começa a olhar todo boiolinha rendido para o Tai, e eu acho que o Longfon vai tentar investir aqui, ele vai tentar flertar com o Tai. E dependendo de como que tiver as coisas com o Pat, gente, talvez o Thai esteja inclinado a responder aqui o Long Fun, já que ele meio que, tipo, esse negócio de alma gema é balela, né? Na verdade, gente, o Thai ele tá confuso. Tipo, um lado dele acha que o negócio de alma gema é balela, do outro lado ele acha que tipo é real mesmo, né? Tanto que o coração dele acelera muito perto do Pat, né? E ele nem conhece o Pat direito. Então, confusão. Meu dedo no cu e gritaria no próximo episódio. Bom, e aí, gente, é o gatinho, né? O Duan, ele acaba fugindo na hora de tomar a segunda vacina, né? E o, eles vão correndo atrás do gatinho ali pelo hospital e o gatinho vai parar justamente no colo do Pat. E aqui a gente tem uma troca de olhares entre o Pat e o Tai e o episódio termina. Gente, a cara do Pat nesse momento, gente, o homem sabe ser bonito, o homem sabe ser sedutor, né? Puta que pariu, gente. Gente, e eu vou falar para vocês: o pijama dele, o pijama cirúrgico dele não é muito bonito. Eu amei o pijama cirúrgico do, do Paty, gente. Quero um. Entendeu? Já irei colocar na minha listinha para comprar um pijama cirúrgico. Acho que isso é azul azul, azul marinho, puxando mais pra um azul escuro, marinho ou um preto? Um azul meio preto, gente. Não sei, mas achei lindo, quero um. <laughs> Bom, gente, é, em relação ao episódio 2 é isso que eu tinha pra comentar. Vamos entrar na preview do episódio 3, então. Vamos lá. Um segundinho, Brasil. Deixa eu só tomar uma água aqui. Vou fazer a live um pouquinho mais, mais longa, gente, porque depois que eu comentar a preview, eu vou abrir um, um espaço para ler os comentários de vocês e conversar com vocês um pouquinho. Quero agradecer que tem mais de 100. Pessoas assistindo a live comigo, gente. Mas só tem 87 like Brasil. Por favor, dá o like aí, ajuda pra caramba na divulgação da live do canal. Você que não deu o like ainda, deixa o seu like que ajuda muito, tá bom? bom comentando a preview, então, vamos lá. A preview se inicia com o Paty perguntando o nome do Time, mas basicamente confirmando o nome do Time, né? Ele só queria uma confirmação aqui. E ele falando, pronto, agora a gente já se conhece, né? E o Pat, gente, ele tá com aquele sorrisão de. Não, eu, eu acho que o, o, o Taik é o semi. Então. Gente, vocês acham que o Taik é o semi também? Se eles forem só semi-uke, vocês acham que o Taik é o semi? Ou vocês acham que o que é o semi? Eu ia falar que o Paty tava com um sorrisão de semi-cadelizado, mas eu acho que o, o Taik é o semi. Hum. O que vocês acham? Comenta pra mim aí. Bom, é, enfim, o, o Pat tá com um amplo sorriso aqui, né, é, e aí é, o corte mostra o Longfan e o Tian fazendo o projeto, né, gente, trabalhando no um projeto junto, e o Tian questiona o long Longfan porque que o long fan não falou nada de tipo, eles não querem trabalhar juntos, e o fan rebate. Por que que você não se manifestou então? Por que que você não disse para o professor que você não queria trabalhar comigo? Não, o Thai é o Uki, pelo que eu vi no clipe. Ah, então o Pat é o semi? Então o Pat estava com um sorriso, um sorriso de semi-cadelizado aqui. É, eu acho que fica até mais harmônico, né? Pat-Thai do que Thai-Pat. É, eu falo o nome do chip. Opa. Beleza, Brasil. A gente considera o Pat semi, então. Vamos lá. Paty tava com um sorriso de semi-cadelizado, né, gente? Chuta aí, um sorriso que a gente adora, né? O provavelmente vai ser muito cadelinha do, do Thai Brasil. Estamos ansioso para isso, inclusive, né? O Thai é o K, né? Patti, o Pate é o semi, então. Beleza. Bom, e aí, gente? É, a gente vê o Pate é, bebendo, né? Enquanto ele olha para o Thai, que aqui o Thai tá entornando todas. Provavelmente o Thai vai ficar muito bêbado. E aí, o Paty vai. É cuidar dele, né? E a gente tem esse momento que o Tai tá falando para o Pat, que ele tá bêbado, falando o seguinte: você tem outras pessoas, você não deveria falar comigo. E aqui parece que o Pat vai cuidar dele. Fui ver no trailer também. Se o outro lá, Longfong não sei o nome, também foi alma gêmea do Tai, como que pode? Não seria um casal alma gêmea? Eu já estava chipando ele com o irmão do Tai. A Maísa a gente está comentando no, no, no final do trailer, que é bem bombástico, né, onde o Longfone fala que não é bem assim, que ele também está escutando o Tai durante a chuva, né, esse é o momento que o Tai tá é, grudadinho no pátio. né, mas, gente, é, pode ser que existe outra condição rara, tá... É, peraí gente, eu vou voltar com vocês e a gente comenta as teorias, tá? Bom, deixa eu comentar com vocês outras teorias, as teorias malucas que eu pensei. Vamos lá. Bom, a primeira coisa, gente, pode ser que exista outra condição rara, tá? É, o Tai acha que só existe uma condição, mas pode ser que existe outra, né? Que seja parecida, mas que tenha algumas diferença. Existe a possibilidade de que, na verdade, não é, é um destino e sim... Dois, então existe a possibilidade de você ter duas almas gêmeas, gente. Eu não sei se essa sucessão vai fazer muito sentido na cabeça de vocês, mas é só para tentar dar um exemplo, tá? É, na mitologia grega, Brasil, a gente tem o que a gente chama de irmãs do destino ou moiras, né? São três, tá? É, se eu não me engano, é Laques, Caléope e. laquese caleope eu esqueci o nome da outra moira a gente vou colocar aqui no Google acho que era Ah, esqueci peraí. É... atropo tá elaquese é atropo e Cloto tá Essas são as três moiras ou as três irmãs do destino da mitologia grega. As três irmãs do destino, gente, é, seriam as pessoas responsáveis por tecer o fio do destino. A gente tem a Laqueses, que seria a moira que corta o fio do destino. A gente tem a Atropo, que seria a moira que, se eu não me engano, ela. Se eu não me engano, ela acho que ela muda. Ela molda o, o, o fio do destino. E a gente tem a Cloto. Deixa eu só conferir aqui, aqui ó. Ó, isso mesmo, gente. Vamos lá, ó, vamos lá. É, é um pouco confuso, mas eu prometo que eu vou explicar para vocês de um jeito mais de boa, tá? Vamos falar de novo, gente. Ó, na mitologia grega existe o que a gente chama de irmãs do destino ou moiras. São três: Laqueses, Cloto e Atropo. Laqueses seria teoricamente responsável por cortar o fio do destino. A Atropo seria por fabricar o fio do destino, e a Cloto TC, o fio do destino, tá? E basicamente as moiras comandam o, o destino de todos os seres da mitologia grega. É O que eu quero dizer com essa associação, gente, é que teria três pessoas responsáveis pelo destino, né? Então algo que Leplui pode ter feito aqui é que na verdade existe dois destinos, ou seja, duas almas gêmeas. E a força do, do amor... É, a força da escolha, né, seria muito presente aqui, e eu acho que isso seria uma dinâmica muito interessante, gente, porque se a gente ter duas almas gêmeas, um vai amar mais, né, porque, tipo assim, é, beleza, a gente tem duas almas gêmeas, e eu acho que se a gente, é, essa possibilidade da gente ter duas almas gêmeas vem trabalhando muito com a questão da escolha, né, e que o poder da escolha seria supremo acima de tudo. Então, por exemplo, apesar do Longfong ser a alma gêmea do Tai assim como o Pat é a alma gêmea do Tai, é, o Tai vai ter o poder de escolha dele aqui para definir quem é a sua alma gêmea. Eu acho isso muito interessante, tá? E existe a possibilidade, gente, do Long Feng ter duas almas gêmeas também, que seria o Tai e o Tian. Então, é algo que eu acho que o Laplui pode fazer, gente, é trabalhar muito com a questão das escolhas, sabe? A questão de que aquilo... A gente foge ao nosso próprio destino, sabe? A gente consegue desafiar o nosso destino, sim... E levando para a nossa associação, a gente conseguiria desafiar as moiras. É basicamente isso, tá? Gente, vocês conseguiram entender essa questão do exemplo que eu dei da mitologia grega? Espero que tenha ficado claro, gente. <laughs> Se não, por favor, comentem aí para mim que eu tento elucidar um pouco mais. Hum, deixa eu ver. Outras teorias, outras teorias. Tô tentando pensar em teorias aqui do nada, tá? Vamos lá. Hum. Amei sua explicação sobre as moiras. Obrigado, Gigi. Um, tem outras teorias malucas, gente? Deixa eu tentando pensar aqui. Hum. Não, não acho que a série vai trabalhar questão de reencarnação, não. Nem outras vidas também, não. Kennedy, no trailer aparece uma menina que parece gostar do Pat. Será que na cena onde apareceu o beijo era ele e a menina? Tem a teoria, gente, de que a menina que, que é, caso seja uma menina mesmo que o Pati esteja beijando seria a veterinária lá que atendeu o gatinho do Pati. Mas... Não sei, gente. Eu acho que tem muito mais chance de ser um homem do que uma mulher. Sem dúvida, gente. A, a, a parte instigante aqui no trailer de La Pluie e que, tipo, deixa todo mundo maluco, é o Longfone. É o longfon ter escutado é, o Paty e o Thai enquanto tava chovendo, né? E o longfon gente, se não me engano, ele chega a falar no trailer que não é bem assim, né? Eu vou até colocar o trailer aqui pra gente, pra mim, né? Porque senão <laughs> é, a produtora pode bloquear o, o vídeo. Deixa eu colocar aqui. Porque se eu não me engano, gente, o Long Fon, ele realmente chega a verbalizar que as coisas não são assim. Deixa eu ver aqui. É, no trailer é Tai Long, e, e Pat estão se pegando, Brasil. Ah, tá. Entendi porque que a, a Anjinho comentou ali que da teoria de que o pai do do Pat pode ter se descoberto gay e que por isso que ele é o pai do, do Thai ter se descoberto gay por isso que ele pediu o divórcio, né? Porque aparece um, um cara que assim parece ter mais ou menos a idade do pai é, do Thai no, no trailer, né? Usando um terno branco e tal. É, existe essa possibilidade mesmo. Hum, talvez a teoria não seja tão maluca assim. É caramba, parece que eu. Gente, eu tô tentando procurar aqui exatamente a cena que o Long Fan nega tudo, né? Nega tudo que o Tai sabe sobre a doença dele. Ou sobre a condição dele, ou enfim, já mesmo vocês quiserem. Deixa eu conferir aqui, gente. Eu tô, eu tô conferindo aqui, tá? Peraí, essa aqui. Nossa, gente, eu, eu sem querer cliquei numa parte do trailer aqui. E tem a mãe do TAI falando pra ele que é melhor se ele não souber de nada. Meu Deus! Gente, parece que tem muita coisa envolvendo esse divórcio em Brasil. Hum, talvez seja... Gente, tem muitos trailers, eu tô procurando aqui qual que é, tá? Deixa eu ver. Acho que é esse. É esse mesmo, ó. Deixa eu ler aqui o que, que é o Long Phone fala, meu Deus, gente, babado, babado Brasil, fofoca quentíssima do, do outro trailer aqui que eu encontrei. É, o fundo vai beijar o Thai. e o Pat aparece aqui, tá descendo a porrada no Longfone. Babado pela fofoca, gente, a fofoca. Vocês aceitam uma fofoca quentinha, meus amores? Eita. Gostei. Essa cena vai ser icônica e tá chovendo na cena. Gente, Aqui, ó, e olha, e olha que que o que, que o Thay tá falando. Eu já não disse isso antes, não mexa com o meu namorado. Eita. Brasil? Eita. A fofoca, gente, quentíssima. Você é um mentiroso. Você, é definitivamente. De gente, eu vou, ter eu vou colocar o trailer pra vocês, que eu coloco o trailer pra vocês. <laughs> gente, eu, eu não vou colocar o trailer pra vocês, não, porque eu acho que a produtora vai bloquear a live, mas eu vou ler para vocês aqui as fofocas, tá? Vamos lá, gente. O, a gente tem esse momento no trailer que o, o Tian tá segurando a gola da camisa do Long Fun e fala que ele definitivamente não é a alma gêmea do seu irmão. E aí ele empurra o Long Fun e ele pergunta por que, que ele fez isso com o irmão dele e fala que a alma gêmea do seu irmão é o Paty. O Tai parece que vai Meu Deus. Pera aí. Uhum. Espera aí, gente. Gente, tá faltando só essa cena que eu falei para vocês. Eu tô tentando achá-la porque eu quero saber exatamente o que o, o que o Long fala. Gente, os trailers de Lapluin entrega hot, tá? Entrega hot, entrega beijão E... É isso, entendeu? Entrega mesmo, não tô zoando, não, tô falando sério É beijão mesmo E entrega isso banho É coisa quente do jeito que o Brasil adora, gente Lá proia é pra mais de 18 Deixa eu ver se é esse aqui é... Gente, pelo trailer parece que o Pátio é rico, tá? Deixa eu ver. Uhum. Tem o Tian falando para o Longfong que o Pat e o irmão dele são homogêneos, que ele não quer que o Longfong interfira no relacionamento deles. Hum... Gente, eu juro que eu tô procurando, tá? E eu vou encontrar. Vocês sabem que eu sou persistente. É... Talvez seja algum teaser. Gente, é porque são tantos trailers. <laughs> ah, talvez seja o trailer maior. Deixa eu ver se eles. Aqui, ó. Achei. É esse aqui. Quer ver? Calma aí. Aqui, ó. A gente tem aquela veterinária interagindo com o Paty, gente. Meu Deus! Mas, mas parece que é mais amizade. Que ela, tipo, tá perguntando pra ele o que, que ele vai fazer, a seguir. E ele pergunta sobre o que, E... E ela fala sobre como que ele fica comentando com o adorável o, o Tayé. Gente, parece que a veterinária é a melhor amiga do Pat, tá? Aquela veterinária que, atre... que atendeu o Duan. E que ela sabe da condição que o Pat tem também. Hum... Cadê? Gente, o Pat é muito boiolinha pelo, pelo Tai no, no, nos trailers. Ele é muito boiolinha. Achei. É esse momento, Brasil. É. Gente, pelos trailers, é, o. O Patia. É, se eles for, forem só o semi gente, o Pat realmente é o Semi mesmo. Pare agora. Apenas deixe o Destino morrer. Nosso. Apenas use o seu coração para escutar o oh, meu? Meu Deus. É agora, gente, é na confusão que o Long Fon vai aparecer. Olha ah lá, olha ah lá o homem. Olha o homem vindo, gente. Como você pode ter certeza que durante a chuva vocês podem apenas escutar um ao outro? Eita, Brasil. Peraí, deixa eu ver se tá chovendo, gente. Tá chovendo. A gente não tem a reação do Tai, gente. Então, vamos lá. Abriu outra teoria, que é o seguinte. É... O Longfon tá falando pelos cotovelos, gente. Tá falando a Balbrinha, ou seja, tá fingindo que ele tá escutando os dois. Existe essa possibilidade também. A veterinária pode saber, mesmo assim, dar em cima do Pat pra infernizar. Acho que existe mais a possibilidade dela, dela e o Pat ter um plano para fazer ciúmes no Tai do que ela ter, ter um crush no Pat mesmo, né, gente? Não sei. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui sobre. Gente, porque o trailer ele não mostra a reação do Pat e do Tai. Só mostra o Fan falando. Mas isso não quer dizer que o Pat escutou ele, que o Tai escutou ele. Entendeu? Será que o Longfan tá mentindo, gente? Existe essa possibilidade em Brasil. Hum. É isso, gente. Eu... É isso. É isso. Fofoca contada. Vamos... Nossa, gente, eu já teorizei tanto que eu acho que existe a possibilidade. De alguma coisa eu devo acertar, Não É possível. Eu não coloquei o, o trailer na tela para vocês, Maria, para o YouTube não bloquear a live. Vamos fazer um bolão. <laughs> Gente, vocês têm outras teorias? Estou na mesma situação, acabando a live, vou ver os episódios. Jurei que não iria ver, mas que não tivesse o mínimo metade da série, não. Nossa, Carlos Fascista é muito bom. Tá e não gosta do Long fun. só vai ficar confuso e vai gostar como amigo, só pelas afinidades interessa eu também acho que o loeffler e o tai têm o potencial de ser uma amizade muito incrível será que o loeffler vai ser o vilão acho que não acho que tem chance de ser o nosso antagonista o vilão eu acho muito forte ainda bem que assisti a live pois estou fora de fantasia e triângulo amoroso é demais para mim duas coisas que eu dei em BL. acho que esse loeffler vai querer atrapalhar o casal eu acho que o Luffy vai achar que ele tá gostando do Tai, gente. E ele vai tentar investir no Tai. Se o Tai não tiver namorando o Pati, o Luffy não tá errado de investir nele. Não consigo esperar faz tempo. Todo mundo é rico em BL. Um, dos, um um dos, dos dos personagens costuma ser, né? saber qual que é a dinâmica familiar do Pat. Gente, será que ele é aquele tipo rico que é ignorado pelos pais? O que, que vocês acham? Bom, é, já está dando quase uma hora e meia de live, gente. Vou ficar com vocês aqui mais uns cinco minutinhos. Eu já terminei a review de La Pluie. Se vocês quiserem comentar outra coisa, conversar de outra coisa, ou quiser falar de La Pluie, fiquem à vontade. Amei, love, mate, não assistir. Gente, eu tô pensando em voltar a assistir Pest *Sengers*, Porque eu parei de assistir. E eu vou precisar assistir ela para ver se ela vai entrar nos meus piores do ano, né? Ou sei lá, se existe a possibilidade dela entrar nos melhores, né? Mas eu acho que é bem pequena. Eu também tenho que assistir Tintend Jai. Gente, eu não sei se eu assisto Pest Stanger, se eu começo a assistir Tinten Jai. É, acho que eu vou começar a assistir Chintenjai. Eu assisti pelo menos o primeiro episódio, né? Porque o primeiro episódio de *Percy eu já assisti. Então... Mas o primeiro episódio de já eu ainda não assisti, não. É, gente, hoje eu assisti o episódio 4 de Make-A-Wish. E... Gente, eu, eu não sei se Make-A-Wish são seis episódios. Porque se for... É, eu, vou fazer, eu, eu quero fazer uma live comentando o episódio 3 e 4. São seis episódios, gente. Acho que, acho que essa semana, gente, eu vou fazer uma live comentando o episódio 3 e 4 de Make A Wish. E aí a gente vai ter a última live comentando o episódio 5 e 6. Não assista, Teintendai. Terminou chato. Pois é, Gigi, mas eu preciso assistir porque eu preciso saber se vai entrar nas piores do ano, né? Como é que eu vou fazer a lista? Eu preciso assistir. Gente, eu vou acabar assistindo todos os Boys Love do ano. Eu vou fazer o melhor para assistir todos, o máximo que eu conseguir, tá? Tem as minhas prioridades, você sabe, mas até o, o dezembro, gente, eu tenho que conseguir assistir o máximo que eu puder para ir não acumular. Para os melhores do ano e para os piores do ano, né? Porque se acumular, fodeu, cara. É muito episódio, gente, é muita coisa. E gente, sério, é, deixar acumular como aconteceu em 2022 foi, cara, tenso demais, tenso demais. Ficou muita coisa para assistir, gente. Eu fiquei doido. O, o melhor boys love de 2022 foi o vídeo mais difícil que eu produzi no ano de 2022, gente, porque meu Deus, foi insano a quantidade de episódios que eu tive que assistir. Deu mais de 50 episódios. Então eu vou começar a dar uma adiantada, aí, gente, senão eu fico muito atrasado. A parte do trailer que o Tai se perde na chuva deu um medinho no coração. Pois é, Juliana, vai vir drama por aí. Esses dois BLs podem entrar na lista de piores. São muito ruins. É, eu não conheço uma pessoa que falou bem de Tinten Jai, né? Mas eu, eu vou assistir, porque eu preciso assistir, gente. Eu preciso terminar Encontro de Love também. É, deixa eu ver o que mais. Eu tô devendo alguns, mas eu vou assistir. Da pro dá para dá você ver a atuação do Mark. Ah, ele melhorou na atuação do episódio 1 para os outros episódios. Vendo sua empolgação, eu até ia assistir, mas depois do Triângulo Amoroso desisti de Fantasia até cara um Triângulo Amoroso não dou conta, uma pena mesmo. Bom, é, Lucivando, a gente ainda não tem certeza se vai ser Triângulo Amoroso ou não, mas já que você detesta tanto Triângulo Amoroso, talvez seja melhor você esperar. Pra confirmar se vai ser triângulo amoroso ou não. Kevin Love e The Promise são muito chatos. É só enrolação. The Promise. Eu tô com um pé atrás com The Promise. Mas eu comento quando eu for falar de The Promise, tá, gente? Porque, assim, eu gosto muito da série, mas eu sinto que ela tá a um estalo de dedos de se perder. E isso tá me preocupando muito. Gente, eu acho o Make a Wish maravilhoso. Eu amei. Tanto o primeiro episódio, quanto o segundo, quanto o terceiro, quanto o quarto. Tô doido pra, pra assistir os, os, o quinto e o sexto, gente. Eu vou fazer uma live pra vocês, pra gente comentar o episódio 3 e 4 de Make a Wish essa semana. E aí depois a gente finaliza comentando o episódio 5 e 6. É porque eu tava na dúvida se eram 6 ou 5 episódios. Se fosse 5, eu ia comentar o 3, e o 4 e o 5. Mas como são 6, comentar o 3 e o 4, depois a gente comenta o 5, e, o quinto e o sexto, né? Ahn... Hum... Deixa eu, ver. eu acho, gente, que é muito melhor eu deixar acumular boys love japonês e coreano do que deixar acumular boys love tailandês. Porque os boys love tailandês tem 50, 45, uma hora de episódio, né? Os boys love coreano e japonês mal, mal tem ali os seus 20 minutinhos de episódio, né? Então para fazer maratona depois fica muito mais fácil. Mas gente, quando eu deixei acumular a Boys Love tailandesa, nossa, Brasil. Foi tenso, viu? Foi tenso, cara. Então por isso que eu acho que é melhor eu eu já assistir, já começar a assistir agora, né? Talvez eu faça um veredito para vocês, gente, de de entender quando eu acabar. Love Mate não, nem Happy Merry Ending. O, o Boys Love Coreano que eu terminei foi The Iris Sense, que eu vou tentar para fazer uma live de veredito para vocês também. Mas eu tava querendo fazer uma, uma live de veredito de The Iris meio sem roteiro, sabe? Tava querendo meio que falar as coisas da minha cabeça mesmo. E eu falo em relação aos acontecimentos dos episódios, gente, porque são é o quinto, o sexto, o sétimo, o oitavo, o nono e o décimo. Eu, não, eu tava pensando em tentar montar um resumo muito sucinto e focar muito mais na minha crítica da série, né? Mas eu tô pensando ainda. Kennedy precisa ver para ter propriedade para falar mal depois, exatamente, Shirley. The Promise gosta do casal, mas tá difícil de desenrolar. Não poderia concordar mais. The Promise realmente tá Love Mate está muito fofo. A Cláudia... Come... Love Mate é episódios de 10 minutinhos? 15 minutinhos, gente? Vocês estão assistindo Our Dinner Table? Caraca, muito fofo. Aquele menininho, meu Deus. Não estou assistindo, Maísa. Atualmente não estou assistindo nenhum Boys Love japonês. Muito bom novo BL coreano, Love Mate. Tintenjai, eu pulei uns capítulos. Ban, são irmãos e não casal. An, são irmãos e não casal. Hã? O casal, na verdade, o casal principal, na verdade, são irmãos? Oi? No livro Brida, do Paulo Coelho, fala sobre almas gêmeas também. Existe uma lenda que todo ser humano tem uma alma gêmea no seu tempo na Terra. Porém, às vezes, pode acontecer de, de, de ser três pessoas, né? De Eu tô assistindo dois VL japoneses que tem a temática de comida e são muito fofos. Provavelmente é o Wired Dinner Table e o Naked Jeannie, né? O casal principal parecem irmãos. Eles não são irmãos, eles parecem irmãos. Gente, não sei. Vou assistir. Eu vou assistir. Achei Love Mate meio tóxico. O cara é muito perseguidor. Achei estranho. Comentário da Maísa. Não sei, não assisti estar interligadas a uma mesma geração. Então alguém tem que fazer uma escolha. Quando isso acontece, é um evento raro. Interessante, Vanessa, muito interessante. Eu acho que seria algo bem legal para ela fluir. holandeses são ruins de maratona, pois a maioria é longo. Imagina deixar vários atrasar. Exatamente, Shirley. Love são 20 minutos, dois episódios por semana. Obrigado, Thaísa. em e parecem parece irmãos e não um casal. Não tem química. Comentário da Heloísa. Eu assisti Tintin Jai, The Series, se perdeu muito a história do casal secundário. Depois da cena Hot, eles foram esquecidos, não teve desenvolvimento com um casal. O casal secundário é o que tem o Long Lee, né? Gente, de qualquer forma, eu preciso assistir, porque eu preciso saber se vai entrar nas piores do ano e eu preciso assistir para poder falar mal com a propriedade, né? Tintin Jai é pior que Future, Brasil? <laughs> Porque se for ruim, mas me divertir, para mim tudo certo, gente. O problema é ruim não me divertir, aí fudeu muito. Não teve fechamento pro casal secundário, estão falando ali. Não vai. Vai com paciência. Ah, pode deixar com certeza. The promise é lindo, mas tá enrolando demais, muito sofrimento, vai acabar em nada de ver os dois juntos namorando. Eu concordo parcialmente com esse comentário. Eu acho que a questão do sofrimento não tá muito, não. Eu tô achando que. tá faltando. <laughs> Long Lee foi esquecido no churrasco em Tintendjai. Eu... Vou explicar melhor, gente, porque senão vocês não vão entender. Quando eu tô falando que tá faltando sofrimento em The Promise, gente, é outro tipo de sofrimento, é outro acontecimento. O maior problema de The Promise, gente, é porque a série ela tá uma mesma coisa. Ela tá um loop infinito, cara. Eu não sei vocês, mas eu, eu já tô assim. Com raiva do, do Nanfan e do Pupá. Sabe? Eles aparecem na minha tela e eu já quero pular. Porque eu já não aguento mais esse enrola do, do, do Nanfan e do Pupá. Não tem uma justificativa plausível no roteiro pra, esse, pra, esse, pra essa enrolação continuar. Entendeu? Tinha, não tem mais. Aí o que, que eles fizeram? Foi lá e enfiaram ali o, o, o menino lá de volta, né? Gente, eu espero que o menino, né? O talvez o futuro irmão do Pupá, desculpa, o futuro meio-irmão do Pupá. Ele salve a série ele chega para causar, para ter outros tipos de drama, para ter mais acontecimento, gente, tô depositando quase toda a minha esperança no, acho que é o Cal, né, é, Para dar uma movimentada em The Promise, gente, porque The Promise realmente tá, tá muito exposito, tá muito expositivo, muito contemplativo, tá muito a mesma coisa, gente, é comercial da Devotee, poupa inventando desculpas e farrapadas e rolando pra cacete pra falar logo pro Nafan, não sendo um burro, né? Porque, gente, eu, eu não enfia na minha cabeça ele ter falado lá com a menina que ele não sabe quem o Pupa gosta. Vai tomar no seu cu, Nafan. Se... Pelo amor de Deus, você mentiu, né? Eu, eu sei que você mentiu. Gente, eu vou detalhar melhor a psique do Nafan, do Pupa para vocês quando eu for fazer a live lá com os membros, provavelmente semana que vem. E aí a live vai ficar pública para vocês um tempo depois, mas enfim. É... Eu já tô achando muito enrolado, gente. E olha que eu gosto muito de The Promise, mas cara, achei que ela ia entrar nos melhores do ano, fui tombado, viu? Tá tendo tem muito melhor melhor que ela. Tim Jai com certeza é pior de Filter. Em Filter o casal ainda era fofo, que salvava. Meu Deus, Brasil. Que nem o Ken chorando. De... Tá que nem o Ken chorando. 10 episódios pelo Jin. Gigi. Teve fechamento de pau e cana. Não teve nada. Entre eles agiram como dois amigos que fizeram com benefícios. E aí, o casal, seco... o casal principal não termina juntos em que não entende gente. O vocês estão arrumando? Não tô entendendo nada. A crítica de vocês a Jai é porque o casal principal não termina juntos? Gente, eu tô confuso. <laughs> eu tô muito confuso, cara. Eu preciso assistir a série, gente. É BL, né? É BL, então eu vou assistir para tentar entender o que, é que vocês estão falando, porque eu tô muito perdido, muito perdido, gente. Não sei nem qual é a história da série. Esse ano tem muita coisa para você falar mal. É, eu já, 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 assim, já tem um Brasil, que eu acho que muita gente acha que vai entrar nos meus piores do Ano, mas não vai entrar, não. O casal secundário só teve uma arte marapelado. O casal principal termina juntos. Então eles terminam juntos. Eles são um casal. Vocês ah, estão falando que te já é desperdício o casal secundário. Ok. novamente tem 20 minutos. É divertido, acho que o Kennedy vai gostar. Vou anotar. A gente, a gente está falando de pau e cano, não faço ideia quem são esses dois personagens. Caso eles sejam de Tinten Jai, tá, gente? Porque realmente eu não conheço a história. Nem o nome dos personagens eu não assisti, gente. Ao contrário de Pat Singer, eu não cheguei a assistir o piloto de Teen Jai. Chains of Hearts está na lista de piores do ano, com certeza. Infelizmente, Brasil. Infelizmente. Que tombo. Puta que pariu, viu? Ai, ai. Ao é o personagem do Long Li. Entendi. Obrigado por explicar, Gigi. Um... Tô tentando não lembrar se tem mais algum, mas eu acho que não. <laughs> acho que da Tailândia, gente, eu tô devendo só Tin e Kevin Love, né? Mas Kevin Love? <laughs> Ai, gente, eu tô com preguiça de assistir Kevin Love, viu? Porque tão falando que é muito ruim, mas é, tipo, muito, mas muito, mas, mas muito ruim. E aí. Mas eu vou assistir. <laughs> eu tenho que assistir, gente. Tem que ver se vai entrar nas piores do ano, né? Eu tenho que fazer o vídeo de piores do ano, então eu preciso assistir. Um, deixa eu ver aqui, gente. Cara, eu acho que é isso, gente. É, da Tailândia, eu acho que falta assistir esses dois. É, eu vou até conferir aqui na minha listinha. Acho que é só esses mesmo. Uhum. Da Tailândia faltam só esses dois mesmo. Eu gente já vou começar a assistir, porque senão eu vou ficar muito atrasado. Né? São 10 episódios de 50 minutos, então a gente tem caminhos para seguir aqui. Pau a pau Kevin Love, te entendi. Que delícia, Brasil! Que delícia! Espero que sejam divertidas, pelo menos, tá? Que pelo menos cause alguma risada. Né? Espero, né? Bom, gente, eu vou encerrando essa live por aqui, então. Acho que já deu um tempo muito legalzinho. Já tá quase batendo aí as duas horas. Eu espero que vocês tenham gostado da live. É, ao longo da semana, eu vou estar de olho no feedback de vocês. Se vocês querem que eu solte toda semana um comentário sobre o episódio de La Plouy. Provavelmente as lives, caso aconteçam, vão ser aos domingos, tá, porque sábado é, já tá tendo o vídeo de All Sky 2, tá, é, eu acredito que terça-feira agora a gente faz a live do episódio 4 de Step by Step e no decorrer da semana eu vou ver se eu vou encaixando algumas lives que eu quero fazer com vocês, tá bom? É isso, espero que vocês tenham gostado da live. Se você gostou, por favor, não esqueça de deixar o seu like da live e do canal. As redes sociais do canal nos na descrição da live. Não esqueça de me acompanhar lá no Instagram para ter uma proximidade um pouco maior comigo. Saber as novidades do mundo Boys Love. Se você é novo no canal e gostou do que viu no que conteúdos, não esqueça de se inscrever. Lembrando a você que está assistindo a live gravada, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal. Comenta aí para mim o que você achou de La Pluie e quais são as suas expectativas de você para a série, beleza? É isso. Kennedy, você vai fazer vídeo da nova de Eutanásia? Vanessa tá nos meus planos, mas eu tô esperando eles anunciarem a série, né? É, eu não sei se eles engavetaram esse projeto. Então eu tô pensando, eu tô esperando eles anunciarem a, no, a, a a versão da série, tá? Porque foi confirmada uma versão de live action de eutanásia, mas nunca mais falou a respeito. Então eu vou esperar. Eles bateram o martelo e falar que a série vai existir, e pra eu. Fazer vídeo da nova para vocês, mas está nos meus planos, sim, tá? Tem outras novelas com prioridade, mas essa tá nos meus planos, tá bom? É isso. Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado a todos e até a próxima, meus amores. Um beijão. Bye.